E agora vamos falar de sustentabilidade? Esse assunto acaba ganhando demais destaque aí nos últimos dias, não é? E nos últimos anos. E por conta do aumento desenfreado da produção de lixo no mundo, acabou se tornando um dos principais meios de tentar minimizar os problemas ambientais causados aí pelo acúmulo de detritos. Uma boa opção para reduzir esses danos é fazendo reaproveitamento de materiais, transformando-os em lindas peças de decoração, que vão deixar a sua casa ainda mais bonita. Sobre esse assunto, nós vamos conversar agora no quadro Decoração em Dia. E olha só, gente, estamos recebendo aqui a arquiteta Luciane Barbosa. Muito boa tarde, seja bem-vinda ao nosso programa, viu? E para a gente poder falar sobre esse assunto, eu quero que você me diga uma coisa. Dá para contribuir com o meio ambiente, ainda dar um up no visual de casa? Que é uma dúvida que muita gente tem, né? Sim, com certeza. O pallet é um grande material que a gente pode utilizar para isso. É uma madeira que ela é feita com pinos, que é um pinheiro. E o pinus, ele é uma madeira reflorestada. Só com esse ponto, esse já é um grande ponto positivo para a gente poder reaproveitar. Certo. E é importante que a gente pode dar uma mudada no visual e sem perder a essência do que a gente gosta. Sim, não é? Com porque certeza. Muita gente fala, ah, se eu for usar o pallet, vou deixar a casa, não vai ficar tão bonita. Claro que não. A gente tem muitos exemplos e bons exemplos de reaproveitamento, porque além também, né, de estar aproveitando, o custo, ele é bem mais baixo, não é? O custo-benefício do pallet, se a gente for comparar um móvel, por exemplo, feito com MDF com outra madeira, o feito com pallet, ele é cerca de 50% mais baixo, mais em conta do que um móvel tradicional. Isso é legal, né? Então, assim, para quem está em casa, a gente pode utilizar na decoração de que forma? Depende. Em casa, a gente pode utilizar ele tanto para fazer móveis internos quanto externos, cabeceira, cama, armários, prateleiras, luminárias, que a gente vai mostrar daqui a pouco. E a gente também pode utilizar ele em fachadas de lojas, de restaurantes. A gente está vendo aí, inclusive, algumas imagens, não é? Esse é um sofá. Olha aí que legal. É isso. Ele é um sofá com uma parte estofada, mas toda a estrutura dele é feita em pallet. Esse pallet daí, ele é pintado, envernizado. Sim. Esse daí é um armário de cozinha, que ele é feito também com toda a caixaria em pallet. Esse pallet, ele já está mais amarelado, já é um pallet mais cru. Muito bom. Essa é uma estante também feita toda em pallet, no pinus, né? Que é a madeira do pallet. Sim. Legal. Gostei da ideia, viu? Então, são imagens que a gente percebe que em qualquer cantinho a gente pode fazer aí o uso do pallet, né? Isso, com certeza. Ele dá um charme, né, pro ambiente. Deixa ele rústico, mas contemporâneo ao mesmo tempo. Perfeito. E olha só, todo mundo acompanhando aí essas imagens. E pra gente poder falar sobre decoração, a gente trouxe aqui a Luciane Barbosa, mas nós temos também o Jarbas Neres, que é artesão, e ele tem alguns móveis com pallets, e a gente vai mostrar para vocês. Por favor, vamos lá agora, Luciane, convidar aqui a Luciane Barbosa, que é arquiteta, e a gente vai unir aqui a arquitetura com artesanato, de forma que você possa utilizar na sua casa, de alguma maneira, um desses objetos que tem aqui, não é? Muito boa tarde, bem-vindo, muito obrigada, né, por ter aceitado o nosso convite. E eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse trabalho. Então, aqui estão algumas peças que a gente utilizou, fez do pallet, que é dois bancos. Também tem aquela luminária que a gente utilizou da segunda parte do pallet, que é a parte de trás, que está aqui um pallet. Daqui a pouco a gente vai fazer uma demonstração de como fazer um jardim vertical com esse pallet. Então, e a gente desenvolve várias outras peças, como todo mundo já pôde perceber aí nas imagens. Eu amei esse trabalho aí. Eu amei esse trabalho. Para você que está em casa, que também curtiu, que está na curiosidade, você trouxe até ali para mostrar o passo a passo, né? A gente vai fazer um jardim vertical aqui. A gente vai desmontar esse pallet e o resto do pallet que sobra, a gente consegue desenvolver material assim, luminárias e prateleiras, pequenas prateleiras e outras coisas. E, Luciane, então, a partir daí pode entrar, né, o arquiteto para poder dar aquela incrementada no ambiente. Sim. Aí você vem com um trabalho do artesão, pega aquela peça e aí coloca no ambiente para poder compor e harmonizar. Sim, um ambiente uma peça como que poderia ir para o lixo, né? Ela Sim. é meio que reciclada e a partir dela a gente transforma em peças novas. Que maravilha! E você trabalha como artesão há quanto tempo?
com foco e objetivo, tem um ano agora, que a gente está fazendo um ano agora no início desse ano, que a gente começou a se dedicar totalmente com esse material rústico, material de pallet, que é uma tendência que está crescendo cada vez mais. E com a entrada legal agora dos arquitetos no ramo, é que está dando mais crescimento agora. Que legal, que maravilha, né? Então vamos aqui para conferir de perto, né? Como é que é esse trabalho, por favor. Mãos à obra. Eu ia te dizer que ia te ajudar, mas eu não sei nada, amigo. Você vai, eu vou te atrapalhar, entendeu, Lu? Mas me conta, o que é que você precisa de material para poder desenvolver um trabalho como esse, por exemplo? Então, um jardim vertical, como a gente vai desenvolver aqui agora, as ferramentas básicas. Sim. Com um martelo e um serrote, a gente consegue desenvolver um jardim vertical. Que maravilha! Não precisa mais do que isso. Sério? Alguns pregos e parafusos. Olha só! Eu vou fazer o seguinte. Já eu quero que você faça uma demonstração, mas antes eu vou aproveitar a audiência que tá lá em cima. Vou dar uma dica especial pro meu público, tá bom? Porque ele merece! Ó, pode batendo, porque aqui é assim, ó, é ao vivo. Ó, nós fomos aí pro intervalo e o Jarbas estava aqui desmontando. Pediu meu auxílio, eu falei, vou auxiliar, que eu entendo tudo de pallet, Jarbas. Ele está aqui transformando, olha só, uma peça numa outra peça. Para quem gosta de pallets, ele vai preparando aqui. Eu vou pedir licença, porque eu vou dar um recadinho, mas pode ficar à vontade, viu? Mas ó, nós estamos aqui de olho, né, no Jarbas. A gente quer aprender, ele é craque, né, em confeccionar móveis com pallets. Veio aqui nos ensinar a fazer a nossa própria peça de decoração, exatamente usando pallets. Ele pegou uma peça que estava e agora está transformando essa peça isso numa outra peça que a gente possa... Quer dizer, você reaproveitou o pallet. Peguei um pallet e tirei aquela parte do fundo. Sim. Porque dá para reaproveitar para fazer outras peças. Perfeito. E agora a gente vai colocar umas prateleiras aqui que vai servir como jardim vertical. Certo. Pode fazendo, viu? Que eu vou aqui dar uma outra dica. Vamos lá, que tá babado. Esse quadro Decoração em Dia ao Vivo, a gente sai daqui sabendo sim fazer aí uma decoração com pallets, viu? E agora vou lá para ver como é que está o projeto que o Jarbas está aqui, né, fazendo. Olha só, já tá dando vida, não é? Luciane, então, a partir dessa peça aqui, onde é que você colocaria? No jardim? Sim, ela pode ser utilizada tanto em varanda, pode ser utilizada até na cozinha para colocar porta-temperos, como se fosse uma horta também. Em ali varanda... você ia colocar a luz também aqui ou ali é uma peça separada? É uma peça separada. Eu trouxe só para demonstrar que o resto do pallet foi utilizado para fazer uma luminária. Gente, eu não acredito. Quer dizer que o que você utilizou aqui, você conseguiu fazer aí dois objetos de decoração, né, Luiz? A gente consegue reaproveitar utilizando várias peças. Tanto maravilha no jardim vertical quanto em uma luminária. Maravilha. Nós temos aí, produção, foto para mostrar dele pronto, dele finalizado? Nós temos alguma imagem aí já? Tem, não sei se ela salvou, né? É. Produção, vocês conseguiram aí alguma imagem pra gente mostrar como é que é o final aqui? Nós não temos aqui pra mostrar. Mas a partir daqui a gente pode utilizar, né, Lu? É basicamente pendurar plantas. Colocar vasinhos de plantas e plantas penduradas também. Eles se transformam em um jardim vertical. Pronto, pera aí que eu venho já. Vou pegar uma planta aqui agora pra gente fazer. Aqui quem sabe faz ao vivo. Pera aí que eu vou pegar uma plantinha pra gente encerrar esse programa. Muito bem, vai, eu quero esse pallet pronto. Essa aqui pode? Sim. Pode. Pode, Lu, então vamos colocar lá. Colocar elas nas prateleiras. Sim. E esses ganchos também servem para pendurar plantas. Gente, é olha só, isso aí vai dando vida. Sim. Aqui a gente pode pegar aqueles anjos para pendurar já. Cachepó. Maravilha. Dá vida. Vocês pra gostaram? Espero que sim. Eu agradeço, Jarbas, muito obrigada. Obrigada, Lu. Espero que você de casa tenha aprendido um pouquinho com a gente no quadro Decoração em Dia. Beijos, fiquem com Deus, até amanhã. Fui!